espirro. Mas vou te falar um negócio, mano. Quatro pessoas na live, hein? É isso aí, galera. Vamos mandar mais perguntas aí, ó. Olha. Descendo lá pro centro da cidade agora. Eita. Aqui choveu, relampagou. Uberabense aí na live, hein? Não é possível, rapaz, que não tem nenhum Uberabense. Será que tem alguém Uberabense na live? Será que tem algum paulista aí, carioca? Agora tá fresco, viu? Choveu legal aqui. Tá chovendo mais, entendeu?